Que tipo de força move um camisa 10? Mental? Física? Espiritual? O que faz um homem passar por cima de todas as dificuldades e seguir em frente quando recebe um não? Isso é um mistério para todos. Ela com certeza vem do coração e cria mitos que serão lembrados para sempre. As imagens utilizadas neste filme são parte do acervo do Canal 100. Elas foram restauradas e digitalizadas com o patrocínio da Petrobras. Para uma ponta de lança africana. Passei muito tempo da minha vida captando imagens para o Canal 100. Vi jogadores nascerem, jogadores desaparecerem. Alguns prometiam, podiam ser grandes, mas por algum tempo não deu certo. Sumiram, foram apagados da história. Mas esse não. Esse era diferente. Quem conhece futebol sabe do que eu estou falando. O cara tinha vontade, tinha garra, vestia a camisa do time e não desistia jamais. Agora eu vou fazer. Mais Corinthians, mais Rivelino, mais carnaval na área banguense. Uma honra realmente jogar com a camisa que foi de Rafael também e Luizinho, né? Luizinho terminando, ainda eu tive a felicidade de ter o Luizinho, de vendo jogar, treinar com o Luizinho. E habilidade, né? Uma canhotinha, não tinha força, mas era um gênio, né? E para mim eu fiquei muito, muito honrado. E foi uma pessoa que também me ajudou muito dentro do Corinthians, porque eu fui muito feliz na minha carreira. Porque eu peguei o Dino Sani, fazer o meio de campo, né? Que era um jogador consagrado. E o Luizinho, sempre comigo. Porque ele era brincalhão, mas sempre falando alguma coisa positiva para mim. Nós jogávamos, na verdade, eu jogava de um lado, ele jogava do outro. Eu falava para o Dudu marcar o Rivelino. Falava, Dudu, quando tinha jogadores assim, Pelé, Rivelino, falava, Dudu, ó, você vai marcar eles, hein? E ele falava, mas eu falava, é você mesmo. Eu nem vou lá daquele lado. E o Dudu que marcava o Rivelino, marcava o Pelé, marcava o Tostão. Mas eu não me encontrava muito com o Riva, não. O Riva tinha dois, três para marcar ele, o Pelé também tinha. E eu já comandava esses jogadores, né? O técnico deixava, eu falava, Dudu, você que vai marcar. E o Dudu ia lá e marcava. Para mim, o Rivelino é o maior jogador depois do Pelé. Ninguém jogou a bola que o Rivelino jogou. Zico, Sócrates, Romário, Ronaldo, Neymar agora. Ninguém jogou o que o Rivelino jogou. E o Rivelino é o maior ídolo da história do Corinthians sem ganhar títulos. E ainda colocando uma responsabilidade em cima dele, do título de 74, que não foi ele que perdeu.
O Rivelino, ele é a essência do que o Corinthians tem para o seu torcedor como um time da raça, um time que dá virada, um time que de sofredor. O jovem Rivelino era explosivo e dono de uma habilidade fantástica. Mesmo quando foi barrado no Palmeiras, no início da sua carreira, nunca desistiu. E sempre que encontrava o Verdão, resolvia jogar bem para mostrar que dispensá-lo foi um erro. A imprensa via nele um jogador diferenciado e alguém que poderia levar o Timão a conquistas maiores. Mas em 74, foi vítima da cartolagem do futebol. E por ter jogado mal contra seu arquirrival Palmeiras na final do Paulistão, depois da derrota, foi considerado o maior culpado. Bom, depois disso foi negociado com o Flu e assim teve o seu destino ligado à máquina tricolor. Ele marcou época no Flu. A imprensa adorava o jogador. Com ele, as boas manchetes eram garantidas. Ele passou várias fases no Corinthians, fases boas, médias, ruins e tal. Muito também por força da cobrança que existia no time do Corinthians, que estava na fila de títulos e tal, aquela história de 22 anos, 23 anos. Se ele não tivesse o Dino Sani, talvez, não posso afirmar com categoria, talvez ele não tivesse o sucesso inicial que teve no Corinthians, por causa da cobrança que existia. Tanto é que em 74, quando o Corinthians perdeu o título, a torcida conseguiu tirá-lo do time, né? Como era 74 e o Corinthians tinha sido campeão em 54, e faziam 20 anos que eles estavam numa fila, o torcedor acreditou que o Corinthians ia ser campeão. E se falava durante a semana realmente que o Corinthians tinha muita chance e tal, mas a nossa equipe, uma equipe que vinha ganhando, né, ganhamos 72, 73, então era uma equipe que tinha uma confiança muito grande no elenco. Né? A torcida também sabia que a equipe era boa, nós tínhamos essa confiança. E o mais importante é que nós podíamos perder, né? Porque se Palmeiras perde, teria perdido. O Corinthians não, o Corinthians não podia perder porque eles vinham numa fila de 20 anos. No campo a gente sabia que podíamos fazer o gol, podíamos ganhar, como também podíamos levar o gol e talvez fazer o segundo gol. Então era um jogo normal, para a gente era um jogo normal. O Riva pegou a bola, né? O Luiz Pereira chegou nele e eu sempre falo para ele, não foi nada, Riva. Ele fala que foi falta. Eu falo, levanta, Riva, não foi nada. Ele fala, foi falta. Aí eu falo assim para ele, depende do juiz, né? O juiz, às vezes, ele dependendo do lance, né? Ele pode dar falta ou pode não dar, né? Mas, na verdade, foi um lance que o Luizão chegou, tirou a bola do Riva, né? Não sei se fez a falta ou não. Aí tocou para o Jair Pereira lá na linha, lá na lateral direita. E o Jair andou um pouquinho, cruzou essa bola para o Leiva, né? O Leiva, então, conseguiu ganhar, acho que era do Brito, não sei. E escorou para o Ronaldo e o Ronaldo bateu com o pé direito, sem a bola bater no chão. Foi dentro da área. E então foi perto, o goleiro não conseguiu defender. Há muito tempo não se via tanta expectativa para uma final em São Paulo. Também não era para menos. O Corinthians de Rivelino poderia se sagrar campeão depois de 20 anos se derrotasse o Palmeiras de Ademir da Guia. Fiel torcida corintiana, entretanto, saiu do estádio decepcionada mais uma vez. O seu time ameaçou, mas perdeu o título. A personalidade tranquila de Ademir da Guia novamente sobrepujou a neurose de Rivelino e o nervosismo de Silvio Pirillo, espelhos da angústia do Corinthians e de sua torcida. Assim, o gol do Palmeiras foi uma consequência lógica do que se viu em campo.
E o Palmeiras foi mais uma vez campeão, graças ao talento de um craque que Zagallo desprezou. Campeonato Paulista, Palmeiras e Corinthians, era um negócio maravilhoso. E naquela oportunidade, a decisão desse ano do campeonato, 74, né? 85% do Morumbi lotado, devia ter umas 180 mil pessoas mais ou menos, ou mais. 85% ou 90% era corintiano. O Palmeiras era um pinguinho lá. Mas nós tínhamos time. E o Rivelino era a estrela, a sensação de tudo. E eu não me lembro que naquele dia aconteceu tanta coisa diferente. Não me lembro de uma falta possível do Luiz Pereira, que tomamos a bola e demos um contra-ataque, fizemos o gol. Sinceramente, não. Eu acho que nós ganhamos por mérito. O Rivelino comandava o Corinthians e, infelizmente e erradamente, depois daquele jogo, ele não mais jogou no Corinthians. Rivelino, um dos maiores jogadores também da história do futebol brasileiro, indiscutivelmente. Né? Além de ser uma figura humana maravilhosa, com histórias também muito curiosas. E o Horta foi o autor dessa façanha, né? Que ninguém acreditava que fosse possível tirar o Rivelino do Corinthians, que era a própria marca do Corinthians, e trazer para o Rio. Ele foi muito bem recebido. E foi muito feliz aqui, eu tenho certeza. Não conversei com ele sobre isso, engraçado. Nunca falamos sobre esse assunto aqui, como ele viveu os seus momentos aqui no Rio. Mas para nós foi um momento maravilhoso, um momento fantástico. O Fluminense tinha um timaço. Eu saía de casa para ver o Fluminense jogar, independente de estar trabalhando ou não. Quem foi o responsável da minha saída foi Jota Ávila. Fez uma campanha maldosa. Não sei o motivo, não sei qual a intenção que na época ele teve de fazer essa matéria, porque ele trabalhava na TV Bandeirantes, na Rádio Bandeirantes. Eu fiz duas entrevistas com ele, depois não sei o quê, aí ele fez uma campanha dizendo que eu ganhava tanto, que gente morrendo de fome, foi um negócio absurdo. Infelizmente também que na época a Crônica abraçou a ideia. Então parece que havia um complô contra o Rivelino para tirar o Rivelino do Corinthians. Que Deus o tenha, o presidente Vicente Matheus se recolheu, não foi defender o Rivelino. Jogadores também se omitiram muito, achando que eu não era com ele, então, pô, caiu em cima do Rivelino. E muita gente, né, falava, pô, que eu não queria ser campeão. Pô, eu era o nome do Corinthians na época. E se fosse campeão, os benefícios maiores eram para o Rivelino. Teoricamente, então, né, seria... Eu, mais do que ninguém, queria ser campeão pelo Corinthians. E é interessante que o Rivelino não conseguiu ser no 22 de dezembro de 74, o Rivelino, que ele havia sido, durante 10 anos no Corinthians, o reizinho do parque e, tecnicamente, o maior jogador em 107 anos hoje de história do Corinthians, porque o camisa 10 genial, o filho do divino mestre Domingos da Guia, o Ademir da Guia, não deixou também. Porque naquele dia, o mestre Oswaldo Brandão, deixou não só o Dudu, velhinho, que sempre marcava o Rivelino, mas o Ademir de olho e também o Levinha. Quase que fez um triunvirato para não deixar o Rivelino jogar. E o Rivelino achou o sistema defensivo do Corinthians falho, frágil, e ele, Rivelino, também recuou um pouco, também se sentindo marcado, para atrair Levinha, atrair para tentar jogar nos lançamentos em velocidade para o Vaguinho na ponta direita. E ele se encostou um pouquinho mais atrás. Então, não é que ele sumiu, ele também sentiu algumas ordens que nem o treinador Silvio Pirillo havia sacado, foi encaixotado para a marcação para um time que era muito melhor, era a segunda academia do Palmeiras. Né? E um Corinthians com todo o peso de 22, 20 anos na época, sem ganhar. Uma sacanagem histórica, jogar tudo nas costas do Rivelino. Ai, tira dele! A velocidade! Vamos dar um elástico nele aqui! Vai. Ah, não! Isso sim é uma patada atômica. Dribles curtos e força. Esse era o segredo do garoto do parque. Ele era tão diferenciado que a torcida mexicana e os jornalistas que cobriam a Copa de 70 deram um apelido pro cara. Eternizaram a perna esquerda dele com uma patada atômica. Conversando com ele, um dia ele falou assim, poxa, a Copa de 70 era um
tantos jogadores, tantas feras reunidas num time só, que num determinado momento eu estava jogando a bola, meu olhar sai de um determinado ponto do campo, vai para outro, e nessa mudança de olhar eu passo os olhos pelo banco de reserva do Brasil. Eu vejo lá sentado o Edu, aí meu olhar volta e fixo no Edu, e falo, puxa, o Edu. Aí ele fala, meu Deus, o Edu é meu reserva. Isso dá a dimensão do quanto de talento tinha mesmo naquela Copa do Mundo, defendendo uma seleção brasileira. Essa é uma das muitas histórias do Rivelino. Desde molequinho, eu batia forte na bola, porque tem uma história que eu jogava na várzea, na rua, jogava de manhã, tarde e à noite, né? E tinha um amigo nosso que era índio, meio descendente de índio, ele tinha mania de arco e flecha. Ele não jogava bola, ele ficava querendo matar passarinho, matar sei lá o quê. E o pau comendo, ele passou atrás do gol e eu, nessa hora, pô, eu dei uma varada, pegou nele aquele. E os caras falavam, você matou. Pô, eu chorava, desesperado, cheguei, fui em casa chorando. E desmaiou o garoto, sabe? Mas pegou realmente bem. Tem outras coisas, tem um moleque que também eu fui chutar, ele foi defender e quebrou o braço. Porque isso aí era uma coisa nata minha. Agora, falar pra você, como é que você bate na bola pra bola andar? Minha bola sempre andou rápido. Tanto é que o meu pai tinha uma... A gente, graças a Deus, tinha uma vida maravilhosa. Meu pai tinha uma condição de... A gente tinha uma granja, né? Que a gente morava, meu pai criava galinha, que eu sempre gosto de bicho, sempre... Eu amo meus passarinhos, eu que acordava cedo para soltar as galinhas, para recolher os ovos. E às vezes tinha um galinheiro que estava vazio. Então eu e meu irmão armava o esquema. Meu irmão é mais velho, o Abílio, 2 anos mais velho. A gente armava gol a gol. Vamos jogar gol a gol, né? Ele falava para mim, eu sempre chutei mais forte que ele. Ele falou, não posso chutar forte, hein? Eu falei, não vou chutar forte. Ele estava ganhando, eu já estava os bambus. Você está chutando forte? Aí o pau comia. Minha referência com o Rivelino foi muito mais quando eu cheguei ao Corinthians. O armário dele foi dado para mim. Aí eu falei, porra, como é que pode uma coisa dessa? Um molequinho lá de Santo Antônio de Posse, né, cara? Que nunca... Eu só imaginava que eu ia jogar no União Pocense, né? Aí, pô, você chega e... Pô, você chega, você é mandado embora do Palmeiras, né? Aí você vai no Corinthians, aí as pessoas... Aí o São Paulo vem e dá o armário dele, né? E eu, pô, falei, pô, mas será que eu mereço tanto isso? Ele falou, não. Tenho certeza que você não vai ser igual o Rivelino, Neto, mas você vai ser um ídolo aqui, porque você tem a cara do Corinthians, o São Paulo me disse. Alguns camisas 10 acabam sendo eternizados por algumas jogadas. No caso do Rivelino, foi o famoso elástico. Multidões iam aos estádios para ver ele tripudiar. E ele sabia usar o elástico nos momentos certos. Geralmente, na frente da área, de frente para o gol. E quando ele marcava depois do elástico, era um deleite para a torcida e para os narradores que simplesmente entravam em êxtase. Ah, são coisas que somente o futebol tem. Tinha um aspirante 64. E a gente treinava coletivo, porque antigamente tinha muito coletivo. Tinha um coletivo para acertar o time. Aí nós estávamos num treino, meteram uma bola para não sei quem, na linha de fundo assim, né? A linha de fundo aqui, e ele, quando ele dominou, ele deu o elástico. Aí que me chamou a atenção. Ele dominou, deu o elástico e jogou o Eduardo, que era um zagueiro na época do Corinthians, lembra do Eduardo? Ele tirou o Eduardo fora do campo. Porra, e aqui eu falei, pô, japonês. Aí depois eu falei, que cara, o que você fez ali? Ah, Riva, eu faço assim. Aí eu comecei a fazer. Mas ele depois, né, depois que ficou famoso, eu sempre falei, realmente foi ele que criou. Ele falou, Riva, eu criei e você aperfeiçoou. Porque eu tinha mania de meter a bola, então eu começava a me posicionar e ficar um pouco de lado. Então como eu ficava de lado, o elástico saía mais comprido. Né? Então eu saí, porque quando ele dava mais de frente e saía curto. Era mais curto, o cara não é que saía, era mais curto. E o meu saía mais comprido. E é quando você acerta, o cara vai mesmo, né? E aí o que acontecia? Quando eu dominava, ele já não caía mais em mim. Aí eu ficava mais tranquilo para jogar. Porque tanto é que é um drible errado, né? Teoricamente. Quando eu dou, ele cai na minha direita. Né? Na perna, teoricamente, não é a boa, que seria a minha esquerda.
torcida enlouquecia. Apesar de que o elástico ele copiou do Sérgio Chigo, lembra do Sérgio Chigo, japonesinho? Então ele copiou e aperfeiçoou o elástico. E quando ele fazia aquilo, puxa vida, a torcida vinha abaixo. O Pacaembu estava sempre lotado, o Corinthians jogava com grande público, exatamente por causa daquela falta de título, aquela necessidade, aquele desejo do torcedor que o Corinthians fosse campeão, lotava o estádio. A gente brincava até na época quando tinha um jogo com torcida de 4 ou 5 mil pessoas, a gente dizia, isso aí é público de treino do Corinthians de madrugada no Parque São Jorge, né? Porque a vontade de ver o Corinthians campeão era tão grande que o estádio estava sempre lotado. Nenhum jogador gostava de enfrentar o Rivelino naquela situação, no lance que ele ia dar o elástico, com certeza. Quando ele vinha para cima de mim, eu marcava pelo lado esquerdo dele. Eu deixava ele virar para o lado direito. Aí ficava mais fácil para mim dar o combate nele. Porque o perigo dele era balançar o corpo e sair pela esquerda. De uma certa forma, o que mais marcou na minha vida, o elástico que eu errei. Que foi quando que eu jogava no Fluminense, o Alci parou na minha frente, eu me assando, eu falava, vou dar o elástico. Aí fui dar o elástico, peguei na chuteira um pouco no bico, aí ela passou embaixo da perna dele. Aí eu segui, né? Aí realmente não foi o elástico certo, mas que deu certo. E como batia bem na bola. O garoto do parque não tinha medo. Entrava na bola com gana, com aquela vontade. A bola chegava tão rápido no gol que o goleiro não tinha tempo pra nada. Pra nada. Agora. Gol! Quando encontrava uma brecha, a artilharia brasileira funcionava. Mas o extraordinário país... 6 do primeiro tempo. Igualdade no placar, o Brasil vai com Rivelino. Pinta sensacional. Rivelino vai bater a falta. Atenção. O Brasil marca. Rivelino empata a partida com a Tchecoslováquia. Ao entrar 1 metro na grande área. Ponta de Rivelino indefensável para Mazur Kjerić. Momentos finais da partida, Brasil 3, Uruguai 1 no estádio. Então o River era assim, você tinha que ver a saída da bola. Se você não visse a saída da bola, o seu reflexo era menor do que a velocidade. Então eu procurava sempre estar vendo a saída da bola. Brasil 1, Itália 1, chuta Rivelino, bate a bola na trave, se perde com um susto para o guardião. Só uma vez na minha vida que eu chutei. Chutei em cima de uma pessoa, jogando com o Corinthians e Tiradentes, no Pacaembu. O rapaz fez uma foto no chão e me chutou. Só que aí saiu aquele papai, ele virou para mim, você disse que é metido a chutar, então chuta no meu peito. Aí eu falei, ai meu Deus, é hoje, né? Tanto é que eu dei uma varada e foi no peito dele. Ele tirou e fez o gol. Aí eu comecei a discutir com ele. Eu falei, pô, meu, ainda tomei cartão amarelo. Porque eu tava falando que, pô, você não é macho? Por que não botou? E no segundo tempo, Riva tenta mais uma vez. Eu tinha um leque de faltas para bater. O Rivelino sempre foi um cara que bateu faltas muito forte, né? E poucos gols de tirando do goleiro. O meu leque era muito... mais do que o Rivelino. A única coisa que eu fiz melhor que o Rivelino foi bater faltas. Já em 70, se você ver o gol que eu faço, em 70 está o Jair e o Tostão. Ele ficava um pouco mais na frente da barreira para ficar impedido, porque antigamente na mesma linha era impedimento. Não é? Porque antigamente ainda não tinha esse na mesma linha. Então o Tostão, o Jair fica em 70. Aí o Jair ficou. Muita gente falou, pô, se combinar, baixou na hora do tempo. Pô, se eu pego o Jair porque peguei bem. A sorte que eu peguei bem na bola, nem senti a bola no meu pé. Quando você pega, você nem sabe onde... E força, com precisão é muito difícil. A diferença é colocar, você coloca aqui, coloca ali. Mas força, pera, não, vou dar ali, às vezes pega um pouquinho mal, a bola vai aqui. Mas graças a Deus que deu certo, aconteceu o gol, que eu podia ter pego o Jair. Thank you.
quem chuta muito forte, ela vai em linha reta. Então não é muito difícil, se você tiver com reflexo apurado. Nós jogávamos, na verdade, eu jogava de um lado, ele jogava do outro. Eu falava para o Dudu marcar o Rivelino. Falava, Dudu, quando tinha jogadores assim, Pelé, Rivelino, eu falava, Dudu, ó, você vai marcar eles. Né? A gente dizia, isso aí é público de treino do Corinthians de madrugada no Parque São Jorge. Porque a vontade de ver o Corinthians campeão era tão grande que o estádio estava sempre lotado. E os caras vinham abaixo, era uma loucura. Quando ele vinha para cima de mim, eu marcava pelo lado esquerdo. Eu deixava ele virar para o lado direito. E é interessante que o Rivelino não conseguiu ser no 22 de dezembro de 74 o Rivelino. Ele havia sido, durante 10 anos no Corinthians, o reizinho do parque. Palmeiras e Corinthians era um negócio maravilhoso. Nós jogávamos, na verdade, eu jogava de um lado, ele jogava do outro. Uma sacanagem histórica, jogar tudo nas costas do Rivelino. Ele passou várias fases no Corinthians, fases boas, médias, ruins e tal. Para mim, o Rivelino é o maior jogador depois do Pelé. O Rivelino é um dos maiores jogadores também da história do futebol brasileiro, indiscutivelmente. Ali em si é uma figura humana maravilhosa. Para mim foi um prazer, uma honra. As imagens utilizadas neste filme são parte do acervo do Canal 100. Elas foram restauradas e digitalizadas com o patrocínio da Petrobras. Para mim, uma ponta de lança africana. Esse era bom, forte, rápido, habilidoso. A força mental do Rivelino era diferente. As pessoas têm memória curta, elas não lembram, mas o Rivelino foi o cara que herdou a camisa 10 do Rei Pelé na Copa de 74. Sim, o Rei passou a camisa 10 para o garoto que foi reprovado no teste do Palmeiras, mas encontrou forças para continuar o seu caminho, apesar de tudo. Eu sinto que no conceito da 10 é gozado, né? Me dava a 10, mas era uma camisa que, não, eu gostava. Não vou falar para você que eu não gostava, que dava. Mas não era um negócio que eu me preocupava com a camisa 10. Que eu falava, eu brigava pela camisa 10. Eu acho que era, eu me via muito mais importante eu jogando meu futebol. O número era consequente, porque quem criou isso realmente foi o Pelé. Eu acho que até deveria, com a hora que ele, quando ele se encerrou a carreira, ele devia ter tirado esse 10 da vida. Da seleção, de qualquer lugar, olha, só o Rei usou a 10. Porque ele que criou a 10, né? De uma certa forma, e foi. Porque quantos 10 teve antes dele? Eu não me via com essa responsabilidade, entendeu? Porque, pô, por que vai substituir um Pelé, um Garrincha? Pô, eu jogava o meu futebol. Rivelino, existe, assim, problema para a liderança do time brasileiro agora na Alemanha, já que Gerson, Pelé não farão parte do nosso time?
Eu acho que não haverá problema, porque na hora sempre aparece um líder ou aquele jogador que fala mais. Ou às vezes aparecem uns 11 e acho que tem que falar. Eu acho que não há problema não, o problema é ganhar e lutar. E na hora sempre aparecem lá. Engraçado, da Guanabara estavam perguntando, inclusive se o Zagallo estivesse vindo a São Paulo para o jogo de vocês contra os cariocas, seria uma das perguntas. Eles iriam, estariam pensando num psicólogo para você, Rivelino, porque o pessoal do Rio acha você meio nervoso e poderia se perder numa determinada partida mais difícil na Europa, no Campeonato do Mundo. Como é que você recebe uma coisa dessa? Não, eu não preciso psicólogo coisa alguma, que é isso. Em 70 também era o mesmo jogador, pô. Mas então não aconteceu nada. Claro que Copa do Mundo, às vezes é que te reclama, a gente vai puxar a sardinha pro lado da gente, pô. Se a gente tá falando em campo, é mais para o juiz ver o nosso lado também. Mas lá não há problema nenhum, não. O problema é jogar e ganhar. Claro que é uma Copa do Mundo, cada jogo é muito importante para o Brasil. Eu não vou prejudicar o Brasil, no caso. Vou fazer um ato lá para me ser expulso ou tomar um cartão amarelo, vira e mexe. Claro que é Copa do Mundo, a gente tem que ser mais tranquilo, não há problema nenhum, não. Não, porque em 74 você vai ter uma função diferente no time. Você vai ser um dos líderes desse time, né, Rivelino? É, não há problema, não. O problema de liderança às vezes se torna até relativo, porque às vezes uma pessoa em campo não fala nada e é um líder, certo? Então, eu acho que não há problema não, vamos lá, vamos acertar e a respeito desse negócio de psicólogo, não precisa para mim não, que eu estou muito tranquilo e sei os momentos certos de reagir. O tripé, Clodoaldo, Ademir, Rivelino, é o ideal? Não, claro, é um grande tripé, né? Tomara que seja ideal, que tudo corra bem na seleção, o Zagallo possa dar uma oportunidade para nós lá mostrarmos o nosso futebol e esperamos que tudo corra bem. O Rivelino já era um 10. E ele assumiu. Claro que nós sentimos a falta do Pelé. O Mundial do Brasil foi o quê? 58. Quem era o 10? 62. Quem era o 10? E toma ali 10 aí. Tivemos um 10 no Botafogo também que substituiu o Pelé no momento decisivo para o Brasil, que foi o Amarildo. Né? Outro 10 também qualificadíssimo. O Pelé... Se a camisa ficou com essa, como se diz, com essa marca, com essa mística, camisa, claro que é. Antes do Pelé, Pelé era a reserva do Dida, né? O Dida era o 10. Então o Pelé deixou essa marca e claro, o Rivelino foi um gênio também, jogando com a camisa 10. E lá fomos nós para a Copa de 74. Que doideira! O Niemeyer teve que colocar dinheiro do próprio bolso. A gente foi para a Alemanha. Fomos o primeiro cinejornal a ter as imagens exclusivas para toda a América Latina. E ainda fizemos o futebol total. Colocamos 2 milhões de pessoas nos cinemas. Que loucura! Só faltou ganhar a Copa. Ainda havia otimismo e esperança quando o Brasil foi enfrentar a Argentina, um adversário que sempre endurece o jogo contra nós. Foi o que aconteceu mais uma vez. E de novo perdemos gols. Quando se ofereceu uma brecha, Rivelino acertou em cheio. O Brasil era ligeiramente superior quando o juiz marcou uma falta frontal à grande área. Brindisi colocava bem, empatando a partida. Para o segundo tempo, a seleção brasileira veio com mais disposição. E os argentinos passaram a aplicar-se nos golpes duros e violentos. Jair sofria pênalti, mas o juiz deixava passar.
Dos pés de Zé Maria para a cabeça de Jair. Segundo gol do Brasil. Uma jogada perfeita, do centro à conclusão. Recuava a seleção brasileira procurando garantir a vitória. Pressionavam os argentinos em busca do empate. Essa foi uma das boas vitórias do Brasil. Até aqui, ainda havia esperanças. Logo desfeitas pela Holanda. Os estádios eram lindos. Dava para ver que o futebol tinha evoluído muito. Eu acho que a nossa seleção subestimou o futebol europeu. Também vai entender, né? A Holanda estava há 36 anos fora da Copa e me volta com um timaço daqueles. E com um jeito de jogar que ninguém entendia. Cruyff, que era aquilo? Que jogador era aquele? Ninguém sabia se o cara jogava na defesa, no ataque, no meio. Impressionante. A laranja mecânica. Naquela época eu não sabia quem era o Cruyff, pô. Não sabia a Holanda como jogava. Não é que nem hoje. Graças a Deus, eu fui ver a Holanda jogar na concentração. Porque tinha televisão, passava a Copa. Porra, eu falava, cara, quem é esse cara? Que homem é esse? Que jogador é esse? E a Holanda, a maneira que joga, eu falei, mas quem são esses? Pô, parecia que, pô, do outro planeta, pô. Um futebol fantástico, maravilhoso. Tanto é que você analisar aquele futebol de 74, é o futebol do Guardiola com o Barcelona, pô. Que o Cruyff que criou. Lá no, naquela época ele trouxe um negócio. E ele era o centro, que nem era o Messi, era o centro do Barcelona. Era ele o que ele girava. Porque o Cruyff tinha uma facilidade, uma velocidade, uma lucidez na cabeça, de brava cabeça. Pô, o cara é fantástico. O Carlinhos Niemeyer, eu estava até no cinema já vendo o Canal 100, né? Porque era o xodó de tudo dentro do cinema, era o Canal 100, né? Era um time muito bom e que o Brasil não se acomodou, não. Não se acomodou. Fomos também para frente, o 0-0 no primeiro tempo já diz tudo. Mas faz parte da história. A Holanda era o adversário que o Brasil mais temia. Logo de início, o Leão salvava um gol certo. Acompanhando o jogo atenta e nervosamente, a torcida brasileira podia ver que os craques estavam sentindo o peso da responsabilidade. Faltavam jogadas na frente, todo mundo percebia. Mas a capacidade individual talvez pudesse resolver.
Jogadores como Rivelino, apesar da experiência, foram na conversa dos holandeses deixando-se irritar. O negócio não era esse, era bater bem, mas na bola. Esse lance poderia ter sido decisivo. O Brasil envolvia a defesa holandesa e a bola sobrava para Jair, que não soube faturar a vitória. Quando o segundo tempo começou, o jogo era igual. Os holandeses mais inquietos, os brasileiros mais cautelosos. Um golpe de sorte pôs a Holanda na frente. Mais nervosos ainda ficaram os tricampeões, que começavam a lançar bolas sobre a área adversária, tentando empatar no abafa. Então, o segundo gol da Holanda, em impedimento. Eu me lembro que na hora do aquecimento, nós aquecemos um ao lado do outro. Eles olhavam com a gente, com medo da gente. Medo mesmo. Então, nós entramos no jogo, podia ter metido no primeiro tempo 2-0 neles. Mas quem passa o tempo todo com medo... vai pro vestiário, no segundo tempo, pô, pera um pouquinho. Vamos parar com esse medo, parar de ter vergonha e vamos atacar. E naquela oportunidade, o Cruyff, com aquela capacidade dele, começou a atacar bem, fizeram um gol. Depois nós tivemos a infelicidade da expulsão do Luiz Pereira. A Holanda se tornou Holanda, venceu o Brasil. Mas a Holanda sempre é assim, ela vence, vence, e na hora do vamos ver, não ganha. Eu tive contratura no primeiro jogo contra a Iugoslávia. Eu sempre fui um cara adotado, primeiro jogo, uma jogada ensaiada com o Rivelino. Eu recebo essa bola quando eu parto para ganhar na velocidade do defensor, meu adutor. Chorou e eu joguei todos os jogos assim mesmo, mas são os acidentes. Aí nós fomos, não sei qual era o verdadeiro time do Zagallo, mas o Zagallo botou 11 em campo, da forma como ele achou que era melhor. O entrosamento, que era extraordinário em 70, não se repetiu em 74. O nosso próprio Rei Pelé não foi. Se você repetir Brasil e Holanda, olha que eu sempre apanhei muito, mas nunca apanhei tanto na minha vida. Eu e Rivelino fomos os caras que mais apanhamos. Pode ver o tape. Parecia uma guerra. Pancada daqui, pancada dali, pancada daqui, pancada dali. Eles melhores preparados fisicamente, taticamente. Teve uma jogada que o Paulo César entrou de cara. Nós jogamos num estádio pequenininho. Só dava a torcida da Holanda, todos eles com apito. Todas as vezes que nós pegávamos na bola, eles apitavam. Tem uma jogada com o Paulo César, que ele entrou livre. Eles apitaram, o Paulo pensou que era o árbitro que estava apitando, que ele estava impedido. Chutou de qualquer maneira. Estava 0-0 o jogo. Teve uma outra jogada que eu fiz com o Rivelino, eu entrei. Vou para bater, bati aqui no canto direito dele. Ele caiu, bateu no back, voltou para mim. Eu fingi que fui bater no canto esquerdo dele, quando ele levantou, bati no canto direito mesmo.
bola foi rodando, tá aqui. Quando chegou um palmo da trave, ela perdeu o efeito e saiu. São acidentes, são consequências, são momentos que só o futebol te dá essas alegrias e tristezas. Para ser 10, é necessário saber ganhar e perder. E na vida do Patada Atômica, ou Garoto do Parque, as coisas nunca foram fáceis. Herdeiro da 10 de Pelé na Copa de 74, agora ele mostrava no Flu que tudo podia ser diferente. A máquina tricolor atropelava os adversários. Bicampeão carioca 75 e 76. Era só felicidade nas Laranjeiras. De 75 a 78, foram 158 partidas e 53 gols. O amor será eterno novamente. Realmente, o time tinha uma qualidade enorme. Eu sabia que a bola ia para lá e ia voltar. Sabia, sabe, uma coisa... E era um time maravilhoso. O único pecado, o Fluminense podia ter sido campeão, 75, 76, campeão brasileiro, que merecia pela qualidade. Tanto é, se fosse ponto corrido, 76 principalmente, o Fluminense era campeão disparado. No Fluminense, chegou um ponto do presidente do Fluminense ter que desmontar um pouco aquela máquina, porque se tornou uma máquina, e o Rivelino era o cara, o chefe daquela máquina, um jogador que, diferenciado num passe, num lançamento, numa metida de bola, num chute do Rivelino, cobrança de falta, um jogador praticamente completo. Então eu tenho o maior carinho, o maior respeito, a maior admiração, tive a oportunidade de jogar algumas vezes contra ele, a ele já no Fluminense. Essa máquina do Fluminense, realmente, Rivelino, Paulo César, Gil, Wender, era um grande time. Edinho começando, era uma máquina. Teve essa vitória aí com a gente de 5-2, mas teve um jogo no Mineirão contra a máquina que eu desmontei a máquina inteirinha. Eu fiz um dos gols mais bonitos da minha carreira, com Marinho Chagas, né? Com um toque na bola, eu driblei toda a defesa do Fluminense. Quer dizer, desmontei aquela máquina ali com um toque só. E tirar ele do Corinthians para botar no São Paulo ia ser, né? Aí eu falei, bom, não vem pro São Paulo para jogar comigo no meio do campo? Não vem, não vou. Então você não vai ser campeão. E não foi. Eu fui bicampeão e ele não foi campeão. Ele só veio ser campeão. Aí eu vim embora, né? Fui no Fluminense, parei no Fluminense, aí ele chegou com o Octa. O Fluminense foi bicampeão, né? 75, 76. Em 74, o meu América foi campeão da Taça Guanabara. Um dos últimos títulos gloriosos da história. Boa, rica, mas triste hoje em dia, que a gente não ganha nada faz tempo. Ganhando a final sobre o Fluminense. Em 75, o América tentava o bicampeonato da Taça Guanabara. E o Rivelino faz o gol de falta na prorrogação, tirando o bicampeonato do América. O América seria bicampeão. O Braulio, um dos meus ídolos, o garoto de ouro internacional, era baixinho. E faz uma lambança indesculpável. Mas pro Braulio eu desculpo tudo. Em vez de dar um balão para frente, dá um chapéu no Marco Antônio, que foi campeão do mundo em 70. Só que o Marco Antônio dava dois do Braulio. Na hora que ele tenta dar um balão, um chapéu no Marco Antônio, o Marco Antônio era muito mais alto, ele não. A bola sobe e ele tenta. E faz uma falta no Marco Antônio, que ele queria. O chapéu não foi suficiente para encobrir o Marco Antônio totalmente. Ele precisava dar um. Falta, bom. Rivelino. Eu já falei, já. Bom, aí acabou pra mim. Acabou, não queria nem ver. O que aconteceu? Aconteceu. Bate a falta, a bola bate ainda no ombro do Geraldo, quarto zagueiro. Depois foi pro Vasco e se matou. Encobre o grande goleiro, País. Fluminense campeão e eu saí chorando por causa do Rivelino, por causa da máquina. Eu peguei um treinador que começou, que foi, era maravilhoso, Didi. Que não jogou nada também. Não. Puta, era um monstro. E ele,
E ele falava, ele conversava com você com compartimento. Ele chamava o meu de campo, o ataque e a defesa. Então ele sabia separar para conversar. Ele falava uma coisa para nós e a gente gostava. Ele falava assim, ó, faz um, não tem pressa, fica com a bola. Nem vê quem não tem. Pra virar cinza, minha brasa demora. Me chamou papo, nós já vamos embora. É, eu nesse embalo vou botar pra quebrar. Sacudir, sacundar, sacudingo, dingundar. Pouca gente sabe disso, mas além de herdar a camisa 10 do Pelé, um outro camisa 10 era fã da habilidade, da força e da rebeldia do River. Sim, Maradona, o Diego. Ele se entusiasmara com as jogadas de perna esquerda do Rivelino, já que ele era canhoto também. E olha só, ele gostava da postura rebelde do Rivelino em campo, o bigode. A camisa 10 é dele. Eu fico muito feliz, né? Muito honrado, né? Porque ele, porra, pra mim, porra, um dos gênios. Um gênio. O cara fantástico, deu uma Copa 86 pra gente, realmente ganhou, claro, com um apoio, mas a importância dele daquela Copa. E ele tem realmente um carinho tão grande por mim, porque quando eu estou com ele, ele esquece todo mundo, ele fica olhando para mim. E é gozado essas coisas, às vezes você fala, quem é que se parece com você, né? Cada um tem uma característica, é difícil você falar, não. Pode. Uma vez eu estava assistindo até, eu em casa, até sozinho, mexendo no canal, estava um documentário do Maradona, eu parei, porque eu, pô, jogando como jogador, acho que ainda mais que é canhoto, porque o canhoto é diferenciado. Até o Pelé queria nascer canhoto, sabia, né? Até ele queria ser canhoto, porque o canhoto é diferenciado. Eu brinco com ele. Mas aí eu vi um lance, ele fazendo o lance, eu falei, pô, aquilo lá eu já fiz. Era gozado, mas não era todo, mas certo lance, maneira de conduzir a bola, com a canhota, que ele tem habilidade, aquelas coisas. Eu falei, pai, acho que eu já fiz aquilo que o Diego está fazendo. Mas realmente ele tem, realmente eu para mim, pô, eu pode ter de orgulho, satisfação. Maiores jogadores também na história do futebol brasileiro, indiscutivelmente. Além de ser uma figura humana maravilhosa, com histórias também muito curiosas. Um jogador praticamente completo. Então eu tenho o maior carinho, o maior respeito, a maior admiração. Tive a oportunidade de jogar algumas vezes contra ele. E eu me lembro de ter narrado esse gol e ter colocado a expressão, que não foi uma criação minha, mas eu dei uma dourada nessa palavra, e que golaço! E o Rivelino, para mim, ele é o maior de todos. Ninguém chega aos pés do Rivelino no futebol brasileiro de todos os tempos. Ele é o maior de todos. É que eu jogava no Fluminense, o Cossi parou na minha frente, eu me assando, ela falou, ah, vou dar o elástico. Aí fui dar o elástico, peguei na chuteira um pouco no bico, aí ela passou embaixo da perna dele. Aí eu segui, né? Aí realmente não foi o elástico certo, mas que deu certo.